Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo pesado na área. Dessa vez eu tive que comprar um pneu pro Polo, pneu 955515. O pneuzão tá aqui do lado, a gente tá indo lá trocar, né? Porque a situação desse pneu aqui do lado do passageiro ali tá feio. Eu vou mostrar pra vocês como que tá isso aqui. Vamos ligar o carro aqui e virar o pneu aí ao contrário pra você estar vendo. Vamos lá, rapaziada. Se liga na situação desse pneu aqui. Olha aqui, comeu bastante. Como vocês podem ver na parte de cima aqui, só tá o ferro. Olha isso aqui. Então tá muito perigoso, tô muito com medo desse pneu, né? E tá carecão. Esse daqui é um modelo remold. Até que durou bastante esse pneu aqui, já faz um tempo já que eu tô andando com ele. Mas por conta de algum problema na roda aí que eu tive que fazer, peguei hoje o carro do mecânico. Fez aí a parte de rolamento e tudo mais. Então não vai mais comer. A gente comprou pneu novo aí também por segurança. E bora lá trocar, rapaziada. E vamos mostrar que pneu que eu tô usando aqui, né? Esse pneu aqui, vamos tirar aqui ele do cinto, né? Esse pneu aqui é da Westlake, né? 1955515. Primeira vez que eu vou usar essa marca aqui. Se você estiver assistindo aí, ó, a marca, mano, bora patrocinar nós aí, que a gente precisa de mais dois atrás, na verdade de mais três, né? A gente precisa, porque os dois de trás tá carecão também, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha isso aqui, rapaziada, tá lisão. Lisão demais, os dois lados tá liso, né? Com mais esse daqui, três que eu tô precisando, vai ficar muito top no carro. Então é isso, rapaziada, bora lá trocar lá, esse pneu não vai ter jeito. E é isso, né, pneuzão brabo. Eu peguei no modelo 1955515, porque ele é um modelo mais baixo, pra caber também no carro aqui, porque como vocês podem ver aqui, eu coloquei a suspensão à rosca, né. Aqui, ó, nessa parte que eu coloquei a suspensão à rosca, e se eu colocar um pneu 60 aqui ou 65, não vai dar, vai pegar aqui no paralama aqui, vai acabar com tudo. 1955515 é o ideal pro meu carro, nessa altura aqui, rapaziada. Então, bora pro borracheiro, vamos trocar. A gente vai fazer um jogo, vai colocar aquele da frente ali, a gente vai colocar no step, e esse aqui a gente vai colocar na frente. Vai ficar top. Estamos indo atrás de um borracheiro, né, pneuzão aqui atrás. Vamos que vamos. Veja a hora de estar colocando esse pneu aí, porque, velho, faz falta, hein. Faz falta o pneu, meu pneu da frente tá bastante gasto. Muito gasto mesmo, não vai ter jeito, né, cara. Eu tenho medo de estourar esse negócio aqui, lascar tudo, dar um prejuízo maior, porque o estepão também tá no arame, também tá vazando. Situação, hein. Mas, simbora aí, tentar achar um borracheiro aí. Bom e barato, pra estar trocando. Logo, logo a gente vai fazer o alinhamento e balanceamento, porque não pode demorar muito, porque senão vai comer tudo, né? Vou acabar perdendo o pneu, mas vai dar certo. Chama, filho. Uma conquista, né? Muito trampo envolvido. Quem acha que as coisas caem do céu pra mim, não cai não, rapaziada. Muito trampo envolvido, cara. Isso aqui pra mim é uma conquista, é algo simples, mas pra mim é uma conquista, né? Eu trabalho honestamente, sem derrubar ninguém, sem pisar ninguém, honestão mesmo. E é isso, mano, humildade sempre, simplicidade sempre. Simbora pra conquista, né, rapaziada? Aí, ó, conquistona braba, chama. Bora achar um borracheiro, ó, essa missão agora. Acho que nessa rua aqui deve ter um. Tomara que tenha, né? A gente colocou um adesivinho também aqui na parte de cima aqui, vocês podem estar vendo. Bravo, chamou. Achamos um borracheiro, tem um borracheiro ali, ó. Vamos tá trocando aqui mesmo. Não sei quanto que vai ficar, né? Tomara que fique barato. Tiozinho, fortalece, mano. Patrocina. Para aqui mesmo, rapaziada. Vocês falaram que o stepão não tá ruim. Olha isso aqui, a situação do meu step. Tá feio demais. Fazer o quê? Esse daqui é um pneu remold também, né? Teve jeito. Olha isso aqui. Ele não tá nem cheio, rapaziada. Tá murcho. Rapaziada, acabamos de trocar o pneu. Mano, ficou top. E falar pra vocês que o pneu que tava ali no step tava muito feio, tava no arame puro. Inclusive tava murcho também. Então tava com medo também de parar nos lugares,
e o pneu furar e eu não ter step. Então eu passei o da frente, que tava mais ou menos, tava um pouquinho no arame, mas não tava tanto, passei pro step e colocamos dois novos na... Na verdade já tava com um novo na frente, que era do step, o antigo dono nunca usou, então tava novo. A gente deixou de um lado e colocou o pneu novo do outro. Agora falta mais dois pneus para completar o de trás, aí para fechar, né, rapaziada? Para ficar os quatro novos aí, nossa, é só progresso. Mas isso daí a gente vai aos poucos, porque vocês sabem que o pneu é caro demais. Mas ficou top, vou mostrar para vocês. Aí o pneuzão novo, chamou, cara. Esse pneuzinho aqui da Westlake, né? 195-5515, cadê? 195-5515. Pneuzão novo instalado, agora sim, cara. Agora dá pra acelerar, porque eu tava com medo também de ficar acelerando aí o pneu explodir. Porque você sabe, né? Quando tá no arame ali, você fica correndo muito, é perigoso explodir aí e acabar danificando tudo a roda aí, né? Danificando tudo aí o carro aí também. Mas pneuzão novo tá na área. Polão ganhou sapato novo. Agora falta a parte de trás, né? Que o pneu tá bem feio ali, tá liso ali e tá liso do outro lado. Que eu tô preocupado também, né? Que parar em algum comando, alguma coisa vai dar ruim. Mas a gente vai trocar. Você sabe que é difícil, né? Também, né? Juntar o dinheiro, levantar aí pra tá comprando pneu. A gente trabalha tão duro aí, né? E os pneus hoje em dia tá tudo caro. Mas a gente vai de pouco em pouco aí trabalhando e conquistando, né? A gente chega, né? Aos poucos. Sonhei tanto com esse carro aqui desse jeito e chegamos, né? Demorou, mas chegou. Então eu falo pra vocês, mano. Qualquer sonho que você tiver na sua vida, persista que você vai chegar. Então é isso, rapaziada, vamos ficando com o vídeo por aí, espero que vocês tenham curtido, deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo que vocês puderem e é nóis, obrigado por tudo, mano. Pneuzão novo, cara, cê é louco, o Polão tá chamando também, colamos aquele adesivo da Akrapovic também ali, ó, no painelzão, ficou bem top, gostei muito. O que vocês achou? Olha a visão, combinou com essa parte aqui também, né, ó, o adesivão brabo. E colamos algumas outras marcas aqui atrás, só que saiu, cara. Tava NGK aqui atrás, aqui, ó. O adesivo não colou bem aqui nessa fibra de carbono. Tava NGK. O G e o K saiu, cara. Falar pra vocês. Mas aqui do outro lado aqui ficou perfeito, ó. Tá o Pirelli. E outra marca aí. E aqui na frente, Michelin Motul. Combinou demais também com o carro. Então é isso, tamo junto. Obrigado por tudo. Fui mesmo.